A Lareira, Barcelona, Espanha, 2 de dezembro de 2016. É ave linda a voar sem asa, meu gosto de lembrança sonhadeira. Tanto de volta à paterna casa, guardando sonhos de uma infância inteira. Sem fogo ver, jamais, nem lenha em brasa. Na grande sala havia essa lareira, cuidada no apreço que extravasa os nexos que a utilidade queira. Fogueira inútil de não ser acesa, prestante ao uso de estranha mesa, foi sempre seu não ser na residência. Falsa lareira, cuja existência faz lembrar pessoal tão conhecido que mostra o que é sem nunca ter sido.